se guarda um carinho. A gente sempre guarda um beijinho. Uma lembrança que ficou no pensamento pra se rir à toa, à toa. Uma viagem que deixou saudade, um pedacinho de felicidade. Alguma coisa que nos lembre sempre que a vida é boa, é boa. Que leva a gente embora pelo mundo afora, afora. A coleção de pedras e tampinhas, um baú velho cheio de cartinhas. Coisas que todo mundo joga fora, mas a gente adora. Fazendo o que, né?